Tá correndo aqui arrumando as coisas, o Breno já deu uma organizada ali no carro. Eu agora vou colocar as coisas aqui dentro do carro. Agora a gente vai passar no posto para abastecer e seguir viagem, se Deus quiser. Chegamos, mamãe, já vou filmando a senhora. Olha o cachorro agradecendo pela gente. Olha o banquete que mamãe fez. Meu Deus, eu tô morrendo de fome. Vamos para Mãe, essa daqui é de carne, né? é de carne, essa aqui é frango Meu Deus do e céu. aqui é Ai, coxinha e raquete, né? menina e bolinha de queijo. Papi, já tô aqui gravando. Ah, tá bom. Jantar. Vamos cuidar do jantar. Ai, que delícia. Papinho! Eu já tô esperando aqui o meu, viu? Tem roupinha aqui também. Tem roupinha tá muito ferreada aqui no nosso país. No dia seguinte... Cadê? Meu Deus. Olha, essa aqui mesmo já tá boazinha. Ai, que bonitinha. Ai, é como é que vai fazer a comida no milho do São João? É, disse que é pra comer assado no chão. Essa daqui já tá grandinha, bem certeza. E a dali, ó. Essa daqui vai começar, né? É, mas isso daí não dá mais nada não. Dá não, né? Atrofiou, não dá mais nada não. Ah, é. Menina, mulherzinha, eu queria saber o que? Um leitinho. Ah, meu Deus, eu vou pedir. Diga onde tá que eu vou. Pergunta. Pior que é. Meu leitinho. Bom dia. Já começou, já vai. Ah, mas já esquentou. Olha que lindo. Tá cheia. Agora a gente vai catar casarana, hein? Isso aqui fica tudo amontoado. É. Demais. Aqui, meu filho, haja o joelho, viu? Olha que lindo. Ó, gente, deu um balde. Não, quer dizer, deu meio balde, né?
que a gente catou agora, as que tinham caído no chão, ó. E agora a mãe vai ligar a churrasqueira, né, mãe? Vai ligar a churrasqueira agora? Pra gente assar? Pra gente assar o milho. Assar um milhozinho, uma carninha que a mamãe vai assar. Vou mostrar pra vocês o fogão a lenha. Tá aqui fazendo um arrozinho de leite. E um feijãozinho no fogão. Vamos aos preparativos. Ainda tem carvão nesse saco aí, é? Tem. Pegou mesmo na hora. E esses bichinhos enrolam no cabelo, viu, Brana? É. Essas abelhas, olha, que tá na bananeira. Tá escuro. Essa aqui toda. Tô ajeitando aqui. Bem sentado na sua cadeira de balanço. Menina, agora eu mato a vontade, olha, de comer milhinho assado, que delícia. Uhul! Está papai armando a rede. Breno continua assistindo o vídeo. Porque aí eu Fica botei pra cá, porque aí vai pegar uma fumacinha, né? Aqui por enquanto tá bom. Olha aí, velho. Pode deitar, aí não tem perigo não. Ah, agora. Olha a grossura desse bicho. Ja, não cai não. Agora sim. Dá aí pra isso. Mas aí ficava ruim. É, aqui tá bom. Cadê esse pau, aí? Onde está balançando aí? Mamãe agora botou uma carninha. A sombra da cajarana é ótima, né, gente? Ó. Fica aqui debaixo, um ventinho bom. Pra quem já fugiu pra assistir jogo. Jogo de quê, meu bem? Inglaterra e Croácia. Nossa, os estados, olha. Com gente, ó. Tudo cheio, meu Deus. Parece outro mundo. Mamãe agora vai ajeitar pra cozinhar o milho. Oi, fumaça, quer milho? Você quer que fumacinha quer? É? Fumacinha quer feia. Eita. Que foi, meu filho? Ele pensa que é carne pro Zé. Agora, minha gente, milho cozinhado. Panelona. Milho cozinhado. Uma delícia, mano. É comida de sítio mesmo. Milho cozinhado. Gostoso. Assado na churrasqueira. Com arrozinho de leite. Feijãozinho, é bom demais. Coisa de sítio mesmo. Fica bom. Chegou, fofo. Fofinho. Senti cheiro de longe. É. Ai, fique gatinho gostoso. Mami já tá aqui na churrasqueira. Que é carne misturada com milho. Eita, menina. O milho já tá bem vermelhinho. Com cajarana. Tem as Cajarana. Olha o tamanho daquela cajarana. Tem uma lá em cima enorme. Amarelinha. Nossa, que legal. Ah, Olha aquela ali, ó. É. Bicando ali, ó. Ó, tamanho. bem amarelinha. Ai, meu Chega água Deus. na boca.
Vem eu com meu milho assado. Peraí, deixa eu... Talvez não tenha assado demais, hein? Tá bom? Esse debate. Na avaliação do debate, se bem que o time está saindo um pouco mais. E precisa sair, senão a Inglaterra já não tem Mas mais não tem muito doce, não. aquele mesmo espaço para tocar, Ele não tem muito doce, não, né? para ficar rondando a área do goleiro Livakovic, ó. E agora, depois de todo mundo almoçou, o Breno vai almoçar. O que é que vai botar? Feijãozinho. Alguns momentos depois. Gente, já almoçamos, já dormimos um sono. Dormimos um belo sono. O Breno ainda tá dormindo. Tô aqui sentada aqui fora, mas pai e mãe. Daqui a pouco começa o jogo do Flamengo. A gente vai assistir um pouquinho. Acho que 4 horas. Já são 3h30 da tarde. Aí 4 horas começa o jogo. A gente assiste um pouquinho. Qualquer coisa eu já volto aqui mais com vocês também. Gente, vocês só veem comida, né, nesse canal. Mas é porque a gente come. A gente gosta de comer. Eu tô aqui comendo milho cozinhado. Tão bom. Chegou a hora do leitinho. Oh, meu Deus. Chegou. Menina, já tá grande. É o bucho. Ali, que coisa mais bonita de mamãe. Mas os dois bebem, cadê o outro? Ali, mais um dia. É só isso aqui que bebe? Ele bebe também, tá pra ali. Ixi, nós todos bebemos. Peraí, viu? Eu mesmo, tá? Que ela É. Chega. deve... Fale oi pro pessoal. Oi, pessoal. Vem, pessoal. O outro bebe. Quer não? Eita. Tá de bucheio. Hoje é dia de Santo Antônio. O pai vai montar uma fogueira. Vou mostrar pra vocês. Vou colocar aqui que a gente vai pegar. Fogueira sendo ligada. É. Hoje, pessoal, ele tá preguiçoso. Diga que você já dormiu de manhã, dormiu de tarde. Mas não, tá. E tá fazendo o que agora?
Assistindo o jogo de novo. Teve jogo de manhã, teve jogo de tarde. 6 horas tem um jogo do Brasil. Do Brasil, é? O primeiro jogo da Copa América? Na SPT. Que legal. Pois hoje a agenda tá cheia de jogos, minha gente. No dia seguinte, Oi, pessoal. Tô aqui editando o vídeo e acabei de perceber que a gente não fez o final. A gente acabou esquecendo de fazer o final aí do vídeo, né? Tô aqui editando pra liberar pra vocês. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já deixa aí seu like pra gente. Se inscreve no canal se não for inscrito. Comenta aí, compartilhe. Deixe aqui nos comentários o que é que vocês estão achando dos vídeos. A gente fica muito feliz em poder partilhar um pouco do nosso dia a dia com vocês, né? E principalmente momentos tão especiais com a nossa família, que a gente fica radiante de felicidade em poder estar com eles um pouquinho, mesmo com todas as seguranças, né? Mas então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!